Sejam bem-vindos ao nosso canal Flávio Amor. E no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês as novidades da linha de nicho indie, né? Que são todos veganos, que são todos veganos com matérias-primas orgânicas, tá? Então vocês que gostariam de ter um perfume de nicho nacional pagando bem barato, porque a maioria deles aí custam menos de R$ 200, tá? E são todos feitos com extrato de parfum, com óleos essenciais orgânicos, né? E que tem também função de aromaterapia ou então aromacologia, tá? Que eles falam que trazem bem-estar para nós, né? Então você aí que quer um perfume livre de petrolatos, de resinas, de químicas e tudo mais, que é aquele perfume que te faz bem, você vai gostar aí dessa linha de nicho Atelier Segal e Barute, tá bom? Porque eu trouxe o primeiro vídeo explicando aí de tudo, né? Até da perfumista também eu falei, que é a Tizivia Segal, que ela faz aí os perfumes para Atelier Segal e Barute, tá? E aí eles entraram em contato comigo, mostraram as novidades, mandaram atalhos, óleos essenciais. Então eu fiz alguns takezinhos de vídeos e vou mostrar também o que, que eu achei, né, da maioria deles, porque, nossa, vieram muita coisa aqui. Sabe que tem que ficar um ano inteiro só usando esses daqui pra mim ter aí uma opinião formada, tá? Mas eu andei testando aí, né, nesses dias todos, e aí eu cheguei a algumas conclusões, outras ainda vou testar mais, mas eu já quis trazer logo pra vocês esse vídeo aqui, que é quase uma primeiras impressões, né? Porque ainda vou testar mais ainda esses perfumes. Eu vou começar com o primeiro aqui que me impressionou muito, gente. Olha só a caixinha. Veio aqui o ouro 24 quilates, né? Que tem partículas de ouro dentro, ó, que faz parte aí da linha Aristocracy deles, né? Que esse aqui é o Aristocracia. Esse é o Line 24 quilates, tá? Ó. Ó. Esse é o 24 quilates, é o chipre frutal. Eu tô mostrando aí o takezinho que eu fiz de pertinho, né? Mostrando os filetezinhos de ouro, né? Que são papeizinhos de ouro dentro do frasco, né? Que aí, ó, dá todo esse contraste e também faz bem, né? Deixa o cheiro ainda mais levemente mineral, né? Por conta do ouro aqui. É um perfume unissex, né? Ele tem essa pegada aí chipre. Ele abre mais fresco, depois ele vai ficando mais perfumão mesmo. É zero açúcar, tá? Tem umas notas aí bem diferentonas nesse perfume. Ele tem maçã, goiaba, manga, cenoura, damasco, tem íris, limão, tem várias notas aqui, groselha, facetas de chá, folhas de figo. E aí o corpo dele tem imortelle, né? Essa flor que é bem rara de se achar, e a essência dela, né? Alcarávia, fava tonka, tuberosas, neroli, cacau, sagrado lótus, né? O fundo dele tem ouro, vetiver, baunilha, clementina, azeitona, mel, gálbano, anis estrelado, patchouli, cominho, grama e olíbano, tá? São muitas notas aí, mas o que eu mais sinto aqui é essa parte... É como se fosse um perfume aromático mineral, tá? É diferentão. Você que é formiga aí, tá acostumado com perfumes aí, né, mais modinha, você, tipo, eu te aconselho você a comprar aí os pequenos frascos, né? Eles têm tanto frasco pequenininho, como também de 60ml e de 120ml. E são todos muito em contas, viu? Pelas essências que eles usam aqui, pessoal, o preço aí tá maravilhoso, tá? Só não compra quem não quer mesmo. Você que curte fixação de perfumes, você vai adorar conhecer Atelier Segal e Barute, porque eles são muito, muito concentrados, viu? Não tem aquele fundo, né, que vocês sempre me perguntam, tá, Flávia, mas só que, tipo, a maioria dos perfumes aí da Atelier Segal e Barute tem aquele fundo de casa esotérica. Esse aqui não tem, viu? Esse aqui eu não achei que tem nada de casa esotérica, não. Ele tem algo aqui que lembra ouro, assim, sabe? Parece que você tá sentindo algo levemente metálico, né? Então é bem bacana esse perfume, viu? E também veio aqui o Café Bistrô, que esse aqui, por enquanto, tá sendo meu favorito de toda a linha, tá? Se você, assim como eu, curte perfumes quase zero açúcar, gourmand, né? Sim, gourmand também tem perfumes que é quase zero açúcar, tá? Porque é diferente um perfume gourmand daquele perfume muito doce, tá? Gourmand é que dá água na boca. Muito doce é outra coisa. É aqueles perfumes, né? E esse aqui, não. Esse aqui, ele tem um toque de café. Ele não é doce daquele... Não é gourmand doce, na verdade, né? É um perfume que tem um cheiro de perfumão. Ele sai mais fresco, depois ele vai ficando cada vez mais oriental. Aí você sente aquele toque de café mesmo. Sabe aquele café em grão? Sabe, é isso que eu sinto, é igual tem aqui dentro dele, tem uns grãos de café aqui que eu creio que é o que deixou ainda mais macerado, sabe, deu ainda mais esse cheiro de café mesmo natural, tá? E isso é muito bom, porque os perfumes aí da
Ateliê Segal e Baruti, é tipo, eles funcionam como aromaterapia também, viu? Você se sente até mais calma, aliviada quando você sente o cheiro. Não era aquele perfume ali sintético, sabe? Que você fica sentindo assim um cheiro estranho, né? De muitas químicas, que faz até mal para a pele, tá? E esses daqui não. São todos veganos, não são testados em animais, né? E é muito, muito legal isso aí, porque eles colocam esse aviso em quase todos os perfumes, tá? E fora também, ó, que são perfumaria de nicho, né, pessoal? Apresentação, né? Linda também deles. Todos feitos artesanalmente, né? Feitos à mão, né? Então dá pra ver toda a delicadeza aqui, tá? O próximo aqui, para não ficar tão grande assim esse vídeo, eles me mandaram dois pequenininhos aqui de 30 ml, ó. Eles mandaram também aqui o Tuberosa Romã, que tem notas de tuberosas. A tuberosa aqui, ela tá bem masculina, sabe? Não tá aquela tuberosa assim muito pungente, não, viu? É tipo, tá uma tuberosa mais fechada. O legal é que eles mandam também, ó, fitas olfativas para vocês aí, ó, testarem antes, né, antes de borrifar na pele. Tem que testar assim com calma, sabe, sentindo o cheirinho, ó. Aí você tira uma fitinha olfativa aqui, borrifa nela, igual eu vou fazer aqui, ó. Esse aqui, a tuberosa dele aqui, para quem não curte tuberosa, né, acho que vai até gostar, porque tá uma tuberosa, não tá tuberosa chicletada e nem muito floral, viu? É, homens aí que queriam usar perfume de tuberosa, pode ser esse o seu perfume, tá? Pode ser que você vai gostar desse Tuberosa Romã. Porque tá uma tuberosa aí bem intensa, zero açúcar, sabe? Não tá chicletada, então você acha que vai gostar, viu? É, deve ser por conta das notas aqui, que tuberosa, jasmim, bergamota, ylang-ylang, tem tangerina, leme, romã. Então acho que deve ser a romã com a camomila e essa tuberosa que deixou. É ele mais fechado, tá? Esse outro aqui também que eles me mandaram é o Absinto Royal, né? Que tem cheiro chipre floral frutal, tá? É, absinto aqui parece que é um perfume assabonetado, sabe? Tipo, parece aquelas esponjas, assim, quando você coloca bastante sabonete nela e aí cria aquelas espumas, sabe? Eu sinto o cheiro daquilo nesse Absinto Royal aqui, bem bacana, tá? Ele tem notas como absinto, damasco, incenso. Incenso eu quase não sinto aqui. Tem a camélia, né? Que é uma nota que eu gosto muito. Lavanda, madressilva, jasmim. O fundo ambroxan, mel e almíscar. Não sinto mel aqui, tá? É um perfume assim bem diferente, zero açúcar também. E não tem fundo de casa esotérica também, não, tá? Esse aqui também não tem. Alguns tem, outros não tem. Os que tem esse fundo, tipo, as pessoas falam que é de casa esotérica, são perfumes mais especiados, né? Que traz esse aspecto aí esotérico. O próximo aqui, pessoal, é essa caixinha linda de madeira aqui, ó. Que veio um perfumão de jasmim. Vê se isso aqui não é um perfume de nicho, gente. Até a apresentação dele, né? É, parece um perfume caríssimo que custa mais de 1.000 reais, mas não, tá? Vocês vão pagar aí, ó, um precinho bem, bem bacana. Se tiver cupom de desconto, eu vou deixar na descrição do vídeo para vocês, tá? Porque eu tô ainda negociando com eles um cupom de desconto para vocês. Vamos ver se eles vão mandar aí, tá? Ó, e tipo, eu vou deixar o site também na descrição do vídeo para vocês. E dito e feito, hein, pessoal? Olha, como vocês são meus seguidores queridos, eu falei com o pessoal da Ateliê Segal e Baruti que eu só postaria esse vídeo se eles me dessem um super cupom de desconto. Então, como vai entrar Dia dos Namorados agora, ó, já está valendo o cupom FlávioAmor40 para vocês ganharem 40% de desconto, sim. 40% de desconto com esse cupom, FlávioAmor40, tá? Em compras acima de 150. Então, acho que todo mundo vai até comprar mais que R$ 150, né, gente? Então, comprando mais que R$ 150, vocês podem aplicar o cupom FlávioAmor40 para vocês ganharem 40% de desconto, adquirir essas belezinhas aqui, gente do céu. Corre lá, é que vai só até o Dia dos Namorados esse cupom, tá? É, começa desde já, hoje, sábado, e vai até o Dia dos Namorados, dia 12 de junho de 2021. Tá bom? Pra vocês ganharem 40% de desconto, ó. Esse presentão para vocês, tem sachês perfumados, tem pão de mel orgânico, tem kits lá para vocês presentearem, tem de tudo, viu, pessoal? Esse é meu favorito. Ó, e esse aqui é o jasmim. Art of Scent, a arte do cheiro. Esse aqui também foi um dos meus favoritos, que é um cheiro de jasmim maravilhoso. É um jasmim que não tem cheiro que lembra tuberosa, né? Porque tem alguns jasmins que tem esse cheiro. Esse aqui tá um cheiro muito refrescante, tipo, como se fosse um alien sem madeira, sabe? Aquele perfume alien, né? De Mugler. É como se fosse ele, mas só que sem aquelas notas amadeiradas, tá? É muito, muito gostoso. E sem âmbar também, só aquela parte do jasmim. É um cheiro muito, muito gostoso. Muito floral branco. Você que é amante de floral branco, zero açúcar também, tem que ter esse de jasmim aqui, que é maravilhoso, né? E fora a apresentação dele, que é linda, gente. Olha só, vê se não é um mimo, um luxo, né?
Ó, essa caixa de madeira. Um outro lançamento deles também, ó, é esse aqui de amêndoas, dessa caixa aqui linda, né? Que é o Amor em Pote. Amor em Pote, né? Deixa eu abrir aqui pra vocês verem, ó. Ele vem nessa caixa de lata. Olha que lindo, ó. Eu vou até deixar aí mostrando pra vocês o takezinho do vídeo que eu fiz, mostrando ele. Que veio umas balinhas aqui que eu vou até terminar de comer aqui. Quase que eu como tudo, mas eu falei, não, eu vou deixar guardado aqui pra mostrar no vídeo, né? Porque, gente, é muito mimo isso. São aquelas balinhas de açúcar com amêndoas, sabe? Muito bom. Todas as compras eles mandam, ó, esse sachêzinho aqui pra vocês borrifarem o perfume e pôr na gaveta, viu? Acho bem legal isso. Vem um outro aqui também, ó. E esse aqui é aquele lançamento deles, né? De amêndoas, que é o Amor em Pote. Então, aí no caso, né? Tinha de amêndoas amargas. Mas a saída dele é muita amêndoa. É, sabe? Parece que você tá assim, macerando amêndoas, sabe? Aquele óleo de amêndoas, assim, amargas. Mas não é amargo, né? É só o nome que fala, porque não é aquele cheirinho docinho, viu? E sim o cheiro puro da amêndoas mesmo. Nossa, é muito bom. Depois ele vai ficando com cheiro mais cítrico. Sim, porque eles usaram também aqui essências de limão, né? Porque limão é muito mais fácil encontrar limão, essências orgânicas dele, né? Porque são destiladas a vapor, tá? Então aí eles colocaram esse limãozinho aqui, que como limão vocês sabem que não dura muito na pele, depois que fica cítrico, daí vem a amêndoa de novo. Então ele fica dessa jogada aí de amêndoas com cítrico, sabe? Então, ó, você que é amante de amêndoas, vai amar esse Amor em Pote aqui, ó. Que é muitas amêndoas, viu? Nossa. Agora os próximos aqui são nesses frasquinhos aqui de 60 ml, né, que eles me enviaram também, ó. Que um aqui é de frutas vermelhas e o outro aqui é o Léo de Srut, né, que eles falam aqui que é como se fosse um perfume Chanel, sabe? O cheiro dele é tão viciante, tão aromático, que parece um perfume da linha Chanel, pra vocês terem uma ideia, né? Nossa, que cheiro gostoso, gente. É para quem ama cítrico, sabe? Cheiro de limão, cheiro de especiarias frias também. Vai amar esse perfume. Você também que curte aquele Chanel Leo, vai também gostar dele, sabe? Tem a mesma jogada. Esse aqui também de frutas vermelhas, né? Eu já tive o decante dele. É para quem é formiga, gosta de frutas vermelhas com muita baunilha, é esse o perfume aqui, viu? Ó, ele tem um cheiro bem intenso de frutas vermelhas com muita baunilha. É um licor aqui de frutas vermelhas com baunilha. Nossa, eu queria tanto um perfume com cheiro de frutas vermelhas, e aí Ateliê Segal e Baruti tem esse daqui, né? Que o meu é de 60 ml, mas ele é muito concentrado, gente. Isso aqui vai durar bastante, eu acho, viu? Porque são todos parfums, tá? Então, eles têm mais essências ainda do que um eau de parfum, tá? E todas orgânicas, lembrando aí vocês, viu? Porque são essências aí que fazem bem à saúde, tá? Um outro também que eles me enviaram, que tem até pétalas de rosas dentro aqui, sabe? Umas pétalas que não é de rosas naturais, tá? É só para vocês, é só para enfeitar o frasco, na verdade. Mas esse aqui é o meu segundo que eu amei. E esse aqui também dos lançamentos é um dos meus queridinhos, tá? Que esse aqui é o Marie Fleur. Marie Fleur, né, que são notas de rosas de Provence. A saída dele é totalmente rosas, rosas e rosas. Você sente as pétalas mesmo de rosas, né, levemente atalcadinhas, depois é que essas rosas somem e dá espaço às notas doces que tem no fundo desse perfume. Eu achei muito interessante essa jogada aí de notas de rosas com um fundo doce, viu? Não tem fundo de casa esotérica também não, porque ele não é um perfume de especiarias quentes, né? Não é. Ele é sim um perfume fresco dia a dia, que fixa muito na pele e tem um fundo adocicado, que é o que toda mulher gosta, né? Ó, ele tem várias rosas aqui, tem rosa de Grasse, rosa Bulgária, rosa de Marrocos e rosa turquesa, né? Que é turca, né? Ó, vou aproveitar para encaixar nesse vídeo, pessoal. Olha só, dos testes que eu fiz, né, que já faz um tempão que eu tô testando todos esses perfumes, então eu vou dar um conselho para vocês aqui agora, tá? Não só esses perfumes, mas outras grifes também são assim, principalmente essa, que não são contratipos, são perfumes mega únicos, diferentes de tudo, tá? Então, ó, pode ser que você goste no início e pode ser que você goste depois ou não, entendeu? Como no caso aconteceu com esse 24 quilates aqui, que eu não gostei dele no início, agora eu tô gostando mais dele, tá? No início que eu falo, quando ele chegou. Agora eu tô gostando mais dele do que o Café Bistrô, que eu amei quando ele chegou, entendeu? Então é assim, vai testando aí esse de amêndoas aqui, ó, pra quem ama amêndoas, esse de jasmim perfumão. Então, ó, vai testando e cada dia você vai sentir um cheiro diferente nesses perfumes, viu, pessoal?
Eu vou mostrar aqui para vocês também, pessoal, a linha de body splash deles e de banho, tá? Que eles têm também lá no site, ó. Tem o body splash, esse aqui é para você dormir, sabe? Para você ficar mais calma durante o dia, tá? Esse é o sonho, o nome dele, que é lavanda de Provença, lavanda provençal, né? Que é muito aromático, cheiro de lavanda com ervas aromáticas. Muito bom para você borrifar no travesseiro, para você borrifar também em você, sabe? No ambiente também. Deixar o ambiente bem fresco, perfumado. Ó, gostei bastante. Até o líquido é bem verdinho. E é um body splash que dura muito bem na pele, até tomar banho, tá, pessoal? Todos esses perfumes, body splash, todos os perfumes deles fixam muito na pele, viu? Mas nada muito exagerado, tá? O outro aqui também que eles me mandaram é esse aqui de alegria, ó, que são frutas com fundo docinho de baunilha, né? É, muitas frutas coloridas, que é igual o nome tá falando aqui, né? Laranja sanguínea, romã, baunilha, sabe? Com esse fundinho de baunilha aí que deixou ele bem docinho. Nossa, é muito gostosinho isso aqui também. Que maravilha, gente. Dá vontade de ficar borrifando toda hora esse aqui, ó. Esse aqui é meu favorito dos body splash, tá? Esse é o alegria, ó. Esse aqui desse é de vidro, viu, pessoal? Só esse aqui que é de plástico, esse verdinho aqui, esse body splash de plástico, tá? Agora esse aqui eles me mandaram nesse frasco pequeno, ó, com umas pétalas também aqui dentro para enfeitar, que esse aqui é da linha de aromaterapia de banho deles, viu? Eles têm também no site, mas só que nos frascões grandes e tem refis também lá. Tá, ó, esse aqui veio até com uma rolha aqui, ó. Nossa, muito muito gostoso, gente. É um banho de rosas, o cheiro dessa colônia, né? Uma água essencial óleo. É rosa indiana. O nome dele é Mary Fleur também, né? O mesmo do. Essa aqui é como se fosse uma versão de água de banho do Mary Fleur, tá? Ó, tem o cheiro bem parecido, porém esse daqui já é mais calminho, né? Já é mais fresco ainda, tá? É bem pro banho mesmo, né? Pra você ficar mais relaxada, sabe? E também, pessoal, eles têm a linha de Atar lá no site, que eles me mandaram dois aqui, ó. Eles me enviaram dois, né? Que são óleos essenciais também. Puro óleo, né? Dá pra perceber aqui que tem. Ele não tem borrifador, e sim uma bolinha aqui. Que você mela um pouquinho e sente assim esse cheiro. Dura o dia inteiro, viu? Mas fica bem rente à pele, tá? Os atares, eles são assim, né? É, tipo, não tem muito essa linha, né? Em perfumaria nacional. Então, a Atelier Segal e Baruti tá trazendo agora, né? Essa linha de óleos essenciais, essa linha de Atar pro nosso Brasil, tá? Porque até então, Atares, vocês sabem que só tem lá no, na Arábia, né? Nesses países aí do Oriente Médio. E agora, né? Aqui pro nosso Brasilzão, tá? E tem esse daqui que é de jasmim e ude, ó, igual tô mostrando aí pra vocês no vídeo, né? Que vocês tiram aqui o. Tem como se fosse um pauzinho dentro, né? Que você também passa na pele. E o outro que tem esse pauzinho dentro aqui é o jasmim oud, tá? São todos óleos concentrados, viu? Esse batom que eu tô usando também foi eles que me enviaram. Olha que lindo esse batom. É o Gabriela da Thaís Luz, né? É um batom vegano também, ó. A cor é Gabriela, essa cor que eu tô usando. Gostei muito, super obrigada, pessoal, aí da Ateliê Segal e Baruti, né? Ó, e todos eles vieram com uma roupagem, viu, pessoal? Esses daqui, assim, desses frasquinhos, ó, eles vêm. É, nessas capinhas aqui feitas de crochê à mão, ó, muito delicado. O de rosas veio nessa daqui de crochê também feita à mão, ó. É para você dar de presente, nossa, é tudo de bom, né? A pessoa vai sentir esse aroma de rosas aqui, muito bem feito. É um perfume de nicho que ninguém vai ter parecido, né, igual o seu. E um outro aqui também, acho que deve ser esse aqui mais fresquinho, ó. Veio nessa capinha aqui que foi desenhada pelo Romero Brito, tá, ó. Olha que alegre, né, essa capinha. Então, bem bacana, sabe? Gostei bastante também da apresentação, né? Com essa capinha do Romero Brito. Então, pessoal, eu fico por aqui. Eu vou deixar o site aqui na descrição do vídeo, tá? Espero ter mostrado aí todas as novidades, né? E se você tiver dúvida também, me manda aqui nos comentários. E se vocês gostaram aí, quer testar na pele, eles vendem também, ó. Antes que eu me esqueça. Ah, antes que eu me esqueça, pessoal, ó. Eles me enviaram também os pequenininhos para vocês testarem. Se vocês quiserem comprar versões menores. Eu creio que deve ter uns 20 ml aqui, viu? 20 ou 15 ml, tá? Consulta lá no site. Ó, tem aqui o de camomila. Esse outro aqui também que eu amei, que é o Rebeca 5, né? Que é um gourmand bombinha. Acho que esse aqui vai durar muito, uma vida, né? Porque esse Rebeca 5 é um dos mais vendidos deles, ó. Ó o líquido, como que é bem escuro, né? Então, eu fico por aqui com esse super vídeo. Se você já conhece,
essa casa aí de nicho, Ateliê Segal e Baruti. Me conta aqui embaixo também, que vai ajudar o pessoal. Acesse o site e se tiver cupom, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo para vocês, tá? Ou então passando na tela. Um beijo a todos, até os próximos vídeos. Bye, bye.